ia passar na escola. Eu gosto desse projeto principalmente porque a gente aprende sobre a natureza e sobre os animais. Aqui é mostrar às crianças que é possível a gente recuperar uma área dessa. Quando eu conto a história daqui, que era uma área degradada, e nós conseguimos fazer toda essa florestazinha e colocamos também alguns animais para que ele possa vivenciar esse ambiente, para poder respirar, né? Entender a importância do meio ambiente. Poder conhecer, poder vivenciar, tocar em alguns vegetais, realmente saber de onde parte aqui, qual a função, a textura de cada diversidade da flora. E na fauna em si, as espécies, de que se alimentam, quanto tempo vivem, tudo isso a gente vivenciou nesse passeio, que foi de grande importância. Com certeza, ampliaram o conhecimento que já tinham a partir da teoria trabalhada no projeto Pantanal. Nós mostramos diversas plantas, como a craibeira, né? Pau-brasil, o algodão da praia, né? A leucena, a amendoeira, como também alguns animais que nós temos aqui também, como a cutia. Nós temos aqui paca, tatu, bicho preguiça, sagui, né?